Eu dei 15 anos da minha vida pra um homem que jurou me amar até o fim. Eu larguei a minha família, eu larguei os meus sonhos, eu larguei tudo por ele. A família dele nunca me aceitou. Eu era pobre demais pro sobrenome deles, mas eu aguentei calada porque achava que o amor dele bastava. Até que um dia eu descobri que o amor dele tinha outro endereço. E o que a família dele fez comigo depois foi pior que a traição, porque tiraram tudo, incluindo os meus filhos. Eu amei com tudo que eu tinha, larguei minha casa, minha mãe, minha vida. Ele disse: vem que eu cuido de ti. Eu fui descalça, sem medo, sem dúvida. Ele era meu mundo, meu chão, meu abrigo. Eu não sabia que o abrigo era mentira e era ferida. A família dele me olhava com nojo. A mãe dele dizia: ela não serve pra ti. As irmãs cochichavam nas minhas costas sempre. O pai dele nunca me chamou pelo nome. Eu era pobre que roubou o filho deles, e eu engolia calada cada veneno, cada espinho, cada grito que eu ouvi. Tiraram tudo de mim, tiraram tudo de mim. O amor que eu dei voltou como traição. Tiraram tudo de mim, tiraram tudo de mim. Deus é grande, mas naquele dia eu só senti a destruição. Eu descobri a traição por uma mensagem, o telefone dele aberto em cima da mesa. Palavras de amor que não eram pra mim, fotos que me fizeram vomitar de dor. Eu li tudo tremendo, com o mundo girando, e cada palavra era faca entrando no peito. Sem presa, confrontei ele, ele não negou nada. Olhou nos meus olhos e disse: eu cansei de ti. Disse que eu era simples demais, pobre demais. Disse que a família dele sempre teve razão. Eu fiquei parada, sem chão, sem ar, sem voz. E o homem que eu amei me destruiu em 10 segundos. Ai, tiraram tudo de mim, tiraram tudo de mim. O homem que eu amei me jogou fora como lixo. Tiraram tudo de mim, tiraram tudo de mim. Deus é grande, mas aquela estrada eu só tinha dor e lágrima, e os meus gritos eram meus únicos brilhos. Eu fiquei deitada na estrada até escurecer. Ninguém parou, ninguém perguntou, ninguém olhou. Eu era uma mulher no chão de terra, sem nada, sem casa, sem roupa, sem filho, sem marido, sem documento, sem dinheiro, sem motivo pra levantar. Da poeira da estrada cobriu o meu corpo, como se o mundo me enterrasse viva, e eu deixei e não lutou. Eu levantei quando a noite ficou fria demais. Eu andei sem saber pra onde ir, sem destino. Eu andei descalça por estradas que eu não conhecia. Eu andei falando sozinha, pedindo pros meus filhos voltarem. Eu andei até as pernas não aguentarem mais, e sentei debaixo de uma árvore, abraçando os joelhos, esperando a morte, como quem espera um amigo antigo, um vizinho. Tiraram tudo de mim, tiraram tudo de mim. Me deixaram na estrada com a roupa do corpo e a dor. Tiraram tudo de mim, tiraram tudo de mim. Mas Deus é grande, e o que eles não conseguiram tirar foi a voz que Deus guardou.
guardou dentro de mim como uma semente de flor. Tiraram tudo, tiraram tudo, mas não tiraram a minha voz. Eu sentei debaixo daquela árvore esperando morrer, porque não via razão para continuar. Sem filhos, sem casa, sem nome. Eu era só um corpo vazio numa estrada escura. Escuta a próxima faixa, porque naquela noite eu tomei a decisão mais escura da minha vida. Que alguém apareceu que eu não esperava. Eu preciso contar o que quase aconteceu naquela noite debaixo daquela árvore. Eu não via motivo para respirar mais nem um minuto sequer. Os meus filhos tinham sido arrancados dos meus braços e eu não podia fazer nada. O mundo inteiro tinha me jogado fora como se eu nunca tivesse existido. Eu levantei daquela árvore e caminhei até uma ponte que eu vi na estrada. E o que me parou não foi coragem, foi uma voz que eu não esperava ouvir. Eu caminhei até a ponte no escuro, cada passo mais pesado que o anterior, carregando a noite. Estava frio, sem estrela nenhuma. O rio embaixo fazia um barulho calmo, como se me chamasse dizendo vem descansar. E eu subi no muro da ponte e fiquei ali parado, olhando pra baixo, esperando. Eu pensei nos meus filhos dormindo sem mim. Eu pensei no rosto deles gritando mamãe. Eu pensei que sem mim eles iam esquecer que a outra mulher ia ocultar o meu lugar, que a família dele ia ensinar eles a me odiar. E cada pensamento era empurrão, me jogando mais pra perto da borda do cais. Eu estava na beira do fim, na beira do fim. Um passo entre eu e o rio, escuro embaixo de mim. Eu estava na beira do fim, na beira do fim. Deus é grande, mas naquela ponte eu não sentia Ele e não via mais nenhum jardim. Eu fechei os olhos e soldei as mãos no muro. Eu respirei fundo pela última vez que eu quis. Eu disse adeus pros meus filhos dentro da mente. Eu disse perdão pra minha mãe que ia sofrer. Eu disse Deus, se tu existe me perdoa. Inclinei o corpo pra frente e o vento bateu no rosto como mão de quem me quis. Eu ouvi uma voz atrás de mim gritando espera. Não era a voz de anjo, era a voz de homem cansado. Eu virei e vi um homem velho correndo na ponte. Ele tropeçava no escuro com uma bíblia na mão. Ele gritava, não faz isso minha filha, eu te imploro. E eu fiquei paralisada no muro, entre o rio e aquela voz, entre a morte e aquele chamado. Eu estava na beira do fim, na beira do fim. Mais uma voz rasgou a noite antes de eu cair. Eu estava na beira do fim, na beira do fim. Deus é grande e Ele mandou um pastor
pastor velho naquela ponte pra me impedir de partir. O pastor chegou perto, ofegante e tremendo. Ele estendeu a mão e disse: desce desse muro. Eu disse: me deixa, eu não tenho mais nada. Ele disse: filha, tu tem o que tu não vê ainda. Ele disse: eu estava orando e Deus me mandou nessa estrada. Eu disse: Deus não existe. Ele disse: Ele existe, é por isso que eu estou aqui. Não é acaso e não é absurdo. Ele falou comigo a noite inteira naquela ponte. Ele sentou no chão frio e me fez sentar devagar. Ele abriu a Bíblia e leu com a voz falhando. Ele disse: Deus tem planos de paz pra ti. Ele disse: os teus filhos vão voltar pro teu braço. Ele disse: eu sei que dói, mas pular não é resposta. Viver é a maior vingança que tu pode dar. Ele me segurou antes da queda. Um pastor velho com Bíblia velha numa ponte escura. Ele me segurou antes da queda. Deus é grande. Minha mão que me salvou não foi de anjo, foi de gente de carne com fé dura e pura. Eu desci do muro e caí nos braços dele. Eu chorei como nunca chorei em toda a vida. Eu molhei a camisa daquele velho de lágrima. Eu gritei o nome dos meus filhos no escuro. Ele só me segurava e dizia: chora, pode chorar. E ficamos ali até o sol nascer. Dois desconhecidos numa ponte que Deus transformou em saída. Ele me levou para a igreja dele de manhã cedo. Uma igreja pequena de barro com banco de madeira. Me deu café, me deu pão, me deu um cobertor. A esposa dele me abraçou sem perguntar nada. E eu dormi naquela igreja 3 dias seguidos. E cada vez que eu acordava gritando, alguém segurava minha mão e dizia: calma, Deus está aqui. És estrangeira, mas aqui és filha verdadeira. Mas Deus mandou um homem velho me segurar. Antes de eu cair, estava na beira do fim. Na beira do fim. Deus é grande, e quem Ele decide salvar, nem a ponte mais alta consegue destruir. Eu estava na beira. Eu estava na beira. Mas Deus me puxou de volta. Eu preciso contar o que quase aconteceu daquela ponte com uma Bíblia velha e uma voz cansada. Mas o que aconteceu dentro daquela igreja de barro nos meses seguintes me transformou em outra mulher. Escuta a última faixa. Porque a mulher que queria morrer naquela ponte agora faz o mundo chorar. Com a voz que eles não conseguiram tirar. Eu quero que você olhe pra mim agora e veja o que Deus fez com uma mulher que estava com os pés no muro de uma ponte. Eu perdi marido, perdi casa, perdi nome, perdi filhos, perdi tudo que eu achava que era meu.
Mas tinha uma coisa que eles não conseguiram levar, porque Deus escondeu dentro do meu peito a minha voz. E essa voz agora não cala mais. Eu não canto pra impressionar, eu canto porque cantar é a prova de que eu sobrevivi. E cada nota que sai da minha boca é um tapa na cara de quem achou que eu ia morrer naquela ponte. Eu fiquei naquela igreja meses inteiros. O pastor me ensinou a orar de madrugada. A esposa dele me ensinou a sorrir de novo. Eu aprendi a falar com Deus como amigo. Eu aprendi a chorar sem vergonha no altar. E a mulher da ponte foi morrendo e nascendo outra no lugar dela, lavada e restaurada. Um dia o pastor me deu um microfone velho e disse: canta, minha filha, eu sei que tu tem voz. Eu disse: pastor, eu não sei cantar, não tenho dom. Ele disse: não precisa de dom, precisa de dor. E quem tem dor como a tua tem um louvor mais forte. Eu peguei o microfone tremendo, e o que saiu da minha boca fez o pastor estourar de pé com toda a sua voz. Tiraram tudo, menos a minha voz. Tiraram casa, marido, filho de nome e chão. Tiraram tudo, menos a minha voz. Deus é grande e a voz que Ele guardou em mim agora é arma, é fogo, é adoração. Eu cantei e chorei ao mesmo tempo naquele dia. Eu cantei a dor dos meus filhos arrancados. Eu cantei a traição, a estrada, a ponte, o rio. Eu cantei um pastor velho que me segurou na queda. Eu cantei tudo que eu vivi em uma nota só. E a igreja inteira caiu de joelhos, porque a dor, quando vira louvor, sacode o chão sagrado. Eu comecei a tocar todo domingo naquela igreja. As pessoas vinham de longe só pra me ouvir chorar. Não era técnica, não era afinação perfeita. Era verdade crua, saído de um peito partido. Era o som de uma mulher que quase morreu. E cada nota carregava um ponte, um rio e um muro, e o milagre de ainda estar aqui pra cantar. Tiraram tudo, menos a minha voz. Essa voz é a prova de que Deus não me largou. Tiraram tudo, menos a minha voz. Deus é grande e o louvor que nasce não dói, é o que mais fundo no céu tocou. E um domingo meus filhos entraram na igreja. O mais velho puxando a irmã pequena pela mão. Eles correram até mim gritando: mamãe, mamãe. Eu larguei o microfone e caí no chão abraçando. Eu apertei eles com tanta força que doeu nos ossos. E eu chorei e ri ao mesmo tempo, porque Deus devolveu o que a maldade roubou e cumpriu a promessa que o pastor fez naquela noite na oração. Agora eu canto com meus filhos sentados na frente. Eles me olham com orgulho e não com pena. Eu canto com a voz que quase morreu naquela ponte. Eu canto com os pés que quase pularam no rio. Eu canto com o peito que foi rasgado em pedaços. E cada vez que eu abro a boca, o diabo lembra que ele perdeu, porque Deus é grande e essa voz é a minha arena. Tiraram tudo, menos a minha voz. Tiraram, mas Deus devolveu em dobro.
de uma fonte. Agora eu preciso te dizer uma coisa antes de você soltar. Eu estive exatamente onde você está, com os pés no vazio e a alma pedindo pra acabar. Mas um Deus que eu não conhecia mandou um homem velho me segurar antes da queda. Eles podem tirar tudo de você, o marido, a casa, os filhos, o nome, a dignidade. Mas existe uma coisa que nenhum ser humano consegue arrancar: a voz que Deus colocou dentro do teu peito. Então desce do muro, abre a boca e canta, porque enquanto tu canta, tu vive. Enquanto tu vive, Deus trabalha, e o que te roubaram vai voltar.